Jardim. Vamos chegar lá e dar seguimento até Luiz Correia. We'll be right back.
Bom dia. Também Luiz Correia, Piauí. Mr. Venezio, bom dia. Bom dia. Como é que tá? Eita. Firme igual prego na areia. E aí, João? Preparado? Dia. Opa, super preparado. Vai, sócio. Esse é meu sócio. Depois eu conto pra vocês, viu? Agora não dá. Tem criança na... E aí, Gabi? E aí, beleza? Beleza? Bora, mais um dia zerado. Vai tomar café, Gui? É só café com leite, só? Cara, mas é só cafezinho, porque ontem a janta, porra, tava boa pra caralho, tinha batata. Comeu demais? Sim. Não, quem comeu demais foi o Gustavo. E aí, bom dia. Tá pra vocês, meu pai. Vem me prestigiar aqui, ver meu trabalho, você não fez direitinho, isso aqui é a betoneira, só trabalha de madrugada. Mr. Sidão, bom dia pra nós. Tem um pouquinho de história. Mr. Jackson, bom dia. E aí? Firme. Firme igual pra granaria. Opa, tamo né, cara? Bora lá. Ó. Olha essa merda.
Obrigadão. Parabéns. Trabalho concluído. Boa, Zé. Jackson, parabéns, hein, velho. Obrigado, meu amigo. Obrigado. Show obrigado. De bola. Guerreiro. Parecendo um pouco. Senhor guerreiro, senhor guerreiro. Sai água na puxeta dos olhos. É isso aí, mano. Elias, obrigado, viu? Meus parabéns. Legal. Show, parabéns. Trabalho concluído. Acabou, mais parabéns, um ano. Mano. Mais um ano concluído. Boa. Esse pessoal aí, espetacular, né? Show de bola. É só esperar agora ano que vem, né, cara? Vamos pra próxima. Vamos pra próxima. Show. E aí, Gabriel? E aí? Como é que foi? Trilhão. Cara, isso era tudo, né? Era areia, era chuva, era sol, era tudo. Não tem um trecho que eu não vi ali. Ó, deixa eu arrumar meu cabelo. Como é que foi?